Oi, boa tarde. Hoje o nosso vídeo é na loja xenos É mais uma loja popular da Holanda. Eu acho que ela chega bem próximo à Action, mas eu acredito que a Action consiga ter os preços melhores ainda. Mas é, a xenos além de serviços é, objetos para decorações, também há móveis belíssimos e eu vou mostrar tudo para vocês. Pedi permissão, eles me deram permissão para filmar, mais uma vez eu repito para as pessoas que estão assistindo o canal pela primeira vez, eu não consigo ver direito os preços, mas eu procuro filmar o mais próximo possível para que vocês vejam. E antes de começar a explicar as peças para vocês, eu gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez que deixem a inscrição de vocês, que venham fazer parte da nossa família, que com certeza vocês vão se apaixonar. Nós temos diversos tipos de filmes e vocês que já estão inscritos, Continuem assistindo o vídeo até o final. Isso é importantíssimo para o canal, para o crescimento do canal, para que o YouTube indique o canal para mais pessoas. Deixem um recadinho, deixem um like, não esqueçam do like de vocês, que isso é importantíssimo, gente. Coloquem sugestões e apertem o sininho de notificações em todas, porque assim vocês sempre recebem notificações sobre o canal. Todos os dias, às 19 horas, há um filme novo, tá? E eu aguardo todos vocês. Amanhã nós teremos é, comprinhas, tá? O que eu comprei na loja Chenos e na loja de Natal. Combinado? Aqui nós estamos na parte de jogos americanos. Os preços muito bons. Eu acho que R$ 2,99 cada preço, achei o preço bem amigo, é, não é o estilo de jogo americano que eu gosto, eu acho que dificilmente vocês me vêm colocando um jogo americano nesse tipo é, sobre a mesa, mas o preço tá bem camarada. Aqui tem algumas toalhas de mesa. Já vai se aproximando o Natal. Aqui eles gostam muito de toalha preta. Você vê que só tem uma. Então vai se aproximando o Natal e as toalhas de mesas vão chegando, assim como pratos de bordas. Né? É a época que vai chegando o final do ano e vão chegando esses pratos para ser vendidos nas lojas, assim como faqueiros dourados que trazem mais requinte à mesa. Gostei muito desse prato de bolinhas. Eu já falei para vocês, já comentei, que eu amo louça de bolinhas, gente. Eu achei esse prato bem lindo. Tem esse de risquinho. Me deixa um pouco zonza, eu não vou mentir. Mas achei bem interessante. Olha esse, parece... É, não é uma oncinha, mas não parece aqueles pintinhos, aqueles pintadinhos da onça. Tem esses bols, que bol aqui na Holanda tá bem alta. Onde nós vamos, nós encontramos bols belíssimos. Tem esse estampadinho, tem esse pequenininho que eu achei uma gracinha e tem dele maior. Aqui abaixo tem os preços dele, eu espero que vocês tenham conseguido ver. Aqui há alguns pratos é, quadrados. Aqui estão as travessas. Achei interessante, mas já teve um auge bem grande aqui. Eu acho que 2011, 2012 de pratos quadrados. Agora caiu bem. Aqui tem alguns pratos com bordas que eu achei belíssimos, gente. Eu achei lindo esses pratos. Achei fora do comum. Tem a deles. Em outras cores. Tem essa cor. E tem uma cor. Essa cor que eu achei mais bonita. Sabe? É mais forte a cor. Eu achei bem interessante. E essa borda, assim que eu vi, eu achei que fosse dourado. Não é. É um rosa mais forte. Nossa, achei belíssimo esse prato. E o preço também, bem camarada, bem vamos lá pra casa, né? Essa outra cor. Eu achei mais mais habitual, mais comum, não sei. Eu acho que não valoriza tanto quanto esse esse salmão mais escuro, sabe? Eu fiquei muito, muito apaixonada por ele. Eu espero que quando eu voltar a Xenos, ele ainda tenha na loja para vender que eu Sabe, assistindo o vídeo, eu acho que eu, eu gostei mais do que quando eu estava lá. Não sei se é porque eu estava com uma preocupação tão grande de fazer o vídeo que eu não prestei atenção tantos nos detalhes e há um serviço completo do bol pequeno, bol grande, o chicrão, o prato de entrada, o, o prato principal. Há essa cor aqui, que é um, um branco que não é branco. Interessante também para quem gosta de de serviços mais neutros, né? tem esses orgânicos que eu realmente ainda não me defini sobre eles se gosto ou se não gosto eu acho estranho sabe não não sei gosto mas gosto lá não na minha casa eu não eu ainda não tive ânimo de comprá-lo <coughs> desculpa logo eu sempre acho que vai passar que logo vai passar e não passa esses chicrões com a alça dourada, eu achei muito lindo. Eles é, parecem muito com aqueles do The cor A diferença está só no preço. E, nossa, eu achei muito parecido. Fiquei muito interessada na xícara, mas a xícara só havia uma. E eu vou sempre retornar para ver... Olha a xícara, como ela está bonita. Eu sempre vou retornar para ver se encontro... Achei bem linda a xícara. Gostei mais da xícara do que do xicrão. Olha, esse daqui é bem grandão, hein? Gente, dá pra tomar um banho dentro, ele é bem grande mesmo. E é bem diferente, né? Aqui é o setor de taças e copos. Olha quantas taças lindas. E olha os preços, gente não tão bem, amigos. Bem, vamos lá para casa. Gente, eu amei. Amei de paixão. Esses transparentes, eu confesso que não combinam muito comigo. Agora, esses dourados, eu achei belíssimo. Eu achei sem defeitos, gente. Olha que coisas incríveis esses copos. Amei, amei de paixão. Esses dourados eles são ótimos para tomar vinho. Aliás, são os copos, são as taças indicadas para vinhos, né? Mas não me não interessa muito. Gosto muito desse móvel, pena que não havia o preço dele, mas eu fiquei apaixonada, sabe? Achei muito lindo. Olha esse branco como tá bonito. Havia móveis assim bem interessante. Essas duas mesas eu me apaixonei por elas. Olha que linda, gente. Você coloca uma do lado da outra. Olha, olha que bonito que fica. Nossa, eu fiquei apaixonada. Agora olha esse móvel aqui em cima. Parece muito com aquele pequeno que eu mostrei, só que bem mais espaço, né? Olha ele aqui embaixo. Nossa, amei, amei, amei. A divisória dentro também eu gostei muito. Tô procurando o preço para ver se eu acho. Mas eu acho que ele estava sem preço também. Havia essas luminárias que eu achei bem interessante para quem tem jardim, sabe? Quer fazer uma mesa no um jardim, numa varanda. Achei bem interessante. Bem bonita. Aliás, tudo na loja eu achei bem interessante. Olha essas cestas também são luminárias, tá? Elas não estão bonitas? Nossa! Dá um, um requinte no local que você for colocar, sabe? Principalmente se fosse assim, num jardim ou numa varanda, eu acho que levanta bem o ambiente. Olha essa mesinha preta, que linda! Nossa, eu fiquei apaixonada por ela. Mas na loja tinha um, um pequeno defeito. Poucas coisas tinham preço. Acho que essa daqui dava 35 euros. Eu não lembro bem o preço. Olha esse de palhinha. Que bonito, gente. Eu tenho mania por palhinha. Esse estava 99 euros. E o pequeno, 59,99. Ou seja, 60 euros. Mas não está bem bonito. Nossa, e tava madeira crua, né? Você pode passar um verniz se quiser. Olha essa luminária, que linda! Tinha itens bem, bem interessantes. 20 euros essa luminária. Olha esse móvel preto, gente. Eu achei muito parecido com o móvel que o Gelson fez pra gente no banheiro muito parecido, sabe? Bem lindo mesmo. É, tem essas cestas, é, esses baúzinhos de madeira que eu também acho bem interessante. É, esses daqui de macrame que eu acho lindos, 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 lindos. Tem um preço em um deles que eu filmei para vocês. Achei bem interessante. Olha, R$14,99. Não achei. Caro. Eu não sei o preço aí no Brasil, mas querendo ou não é um trabalho artesanal, né, gente? Então vale a pena pagar. Eu não tenho, mas gostaria muito de tê-los. Não, não sei aonde usaria. Olha essa mesa de madeira com ferro preto. Que linda! E aqui nós temos o setor mais de banheiro. Olha essas cestinhas para organizar itens de banheiro tem de madeira também olha esse com inox gente que lindo que lindo Olha essa escova de banheiro madeira com inox gente havia cada peça que eu ficava assim diga ah, eu não sei realmente qual a peça que eu possa dizer qual a mais linda qual mais gostei, Sabe? Olha a pedra sabão aqui também. Sabe? Como eu falei, pedra sabão aqui na Holanda também está em alta, hein? Aqui está o setor só de madeira, de tábuas, de travessa Esse porta-ovos eu achei o máximo, gente. Eu nunca havia visto de madeira. Já havia visto de acrílico, de plástico, mas de madeira foi a primeira vez que eu vi e eu amei. Olha o tamanho dessa tábua que Gleison está mostrando. Olha, enorme! Nossa, para você servir algo nela, eu achei simplesmente o máximo. Aliás, tudo nessa loja eu gostei muito. Aqui é setor só mesmo de tábuas, sabe? Há uma bandeja que Gleonso vai mostrar que também é madeira e você pega pelas cordas. Olha essa, aqui, essa daqui de várias cores e as alças são de corda. Eu achei bem interessante. Gleonso vai mostrar e vocês vão ter a oportunidade de ver. E os preços estão aqui embaixo, estão aqui abaixo. Vocês conseguem ver facilmente. E agora, nesse momento, eu vou me despedir de vocês e mais uma vez agradecer por tudo que vocês têm feito por nós. Pedir mais uma vez que vocês indiquem o link do canal para grupos de família, grupo de escola, de mães, de mesa posta. <laughs> Coloque o link do canal nas redes sociais de vocês. E vamos alcançar a nossa meta. Eu acredito que vou ganhar de presente de aniversário os 4 mil inscritos. E eu conto com vocês nessa caminhada. Tá? Olha a bandeja que eu falei para vocês, não é belíssima? É de madeira e a alça de corda, eu achei muito linda. Sabe? O preço tá logo aqui abaixo, vocês vão conseguir ver. Beijos enormes! Tchau!